Olá pessoal estamos iniciando a nossa última aula de robótica e nessa aula nós vamos fazer uma atividade diferente para fazer um fechamento da, da nossa matéria mas antes eu gostaria aí de comentar alguns pontos aí que nós é, vimos na aula passada né Nós estudamos um pouquinho é, na aula passada onde nós falamos é, basicamente primeiro sobre a visão robótica né? Falamos lá sobre os componentes do sistema de visão. Falamos sobre os exemplos de aplicação né, da, da visão robótica. É, falamos dos desafios né, de um sistema de visão, é, que nem sempre é simples né, você ter lá um sistema de visão e trabalhar com esse sistema de visão. É, tem as suas é, peculiaridades. É, nós vimos também é, os tipos de imagem. Né, a imagem colorida, a imagem monocromática, é, nós vimos o uso da visão no controle da qualidade. Esse talvez seja a maior, maior aplicação, né, da visão robótica, onde você utiliza ela para fazer na parte de controle de qualidade para fazer um comparativo, né, de uma peça a ser analisada com um padrão, né, que você tá, tem ele armazenado dentro de um banco de dados e aí através da visão robótica você capta a informação da sua, da sua peça atual né, e compara com o banco de dados para ver se ela está correta. Tá? Então, é, E aí, se está correto, passa para a etapa seguinte ou, se não, aciona um mecanismo para retirá-la do processo da, da linha de produção, por exemplo. Então, esse é o uso da, da, da visão robótica, né, a, a, a parte de câmera aliada, então, a parte de mecanismos de movimentação. Tá? muito utilizado também então no controle da qualidade. E nós vimos os tipos de robô, né? Nós vimos lá a, a, a movimentação é, é, mecanizada, né? E aí dentro desses tipos de robô nós vimos a partir da programação desses robôs, né? E aí nós tínhamos a, a programação é, por movimentação mecanizada, a por movimentação manual e por linguagem textual. Basicamente três tipos de programação robótica, tá? E aí era, era realmente cada uma com a sua peculiaridade, cada uma com a sua particularidade é onde a gente tem ali a, a movimentação mecanizada, onde você, você tem que fazer uh, você faz uma programação para que se, ele se movimente mecanicamente. Então isso é feito lá através de um sistema de XY. Já a movimentação manual você tem que movimentar o braço robótico enquanto você faz a programação e a linguagem textual muito parecida, né, com a que você tem, por exemplo, dentro do CNC, por exemplo, do CNCs. Então você tem lá os, os, essa forma de, de programação também utilizando a linguagem textual, certo? Nós vimos também a parte de manutenção, tá? Dentro da parte de manutenção a robótica, nós estudamos é, a programação, é, um, um, como que é feito né, o programa de manutenção robótica, pelos sistemas robóticos serem extremamente complexos, né, você precisa ter ali um programa de manutenção para isso. É, nós vimos também uh, como deve ser formada a equipe de manutenção, uh, os defeitos, né, como se deve tratar esses defeitos dentro da manutenção robótica, e uma ferramenta chamada Troubleshooting, onde você já tem ali uma relação de defeitos e possíveis causas que podem acontecer. Isso também muito utilizado dentro da manutenção robótica. Falamos também e concluímos assim toda a matéria, falando de segurança robótica. Dentro de segurança robótica, nós vimos os tipos de acidentes, nós vimos as paradas. Né? tanto a de emergência quanto a parada de bloqueio, vimos as diferenças entre elas, né? e, e vimos ali os níveis de segurança, bem como os sensores de segurança. Então, esses foram os principais pontos que nós abordamos na aula passada, fechando, assim, a segunda etapa do nosso curso de, de robótica, que é a parte de robótica industrial, tá? Bom, é... e aí... Então, isso ficou lá na, na aula passada, e aí nós temos então o, o assunto, o tema dessa nossa aula de hoje. Isso mesmo, pessoal. Nessa aula, nós vamos então é, finalizar né, a, a, as aulas de robótica com uma lista de exercícios. Para a revisão das aulas de robótica industrial. Então, o que eu fiz? Eu peguei a, as cinco aulas que nós tivemos de robótica industrial é, e preparei para vocês uma lista de exercícios, tá? Com 11 questões. Então, você vai se dedicar nessa aula, né? Você vai se dedicar à resolução dessas 11 questões referentes a essa lista de exercícios, tá? Então, dessa forma a gente fecha né, a, a nossa aula de, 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 de robótica. Tá? É, lembrando, né, como, fechando a parte de robótica industrial, lembrando que a parte que nós estudamos inicialmente, que é a parte de Arduino, né, essa parte, a parte de programação de Arduino, é, nós estudaremos mais né, é, a programação de Arduino na matéria de DPM. Tá? A matéria de DPM significa desenvolvimento de projetos mecatrônicos, tá? Então, dentro dessa matéria, nós vamos fazer projetos utilizando o Arduino e aí você vai é, conseguir se aperfeiçoar um pouquinho mais, né? Dentro da programação de Arduino, certo? Bom, ainda é, com relação a considerações finais, né? Nós estamos, então, encerrando dessa forma a matéria de robótica. Né? Eu agradeço a todos vocês aí por... Por, por estar conosco aí nessas aulas e nós então nos encontraremos em breve em uma outra matéria. Legal Então, pessoal, tá aí se você tiver alguma dúvida na resolução dessas questões ou em qualquer outro ponto da matéria, é, estou aí à sua disposição no grupo de WhatsApp. Legal pessoal, um grande abraço a todos e bons estudos!